Meus amados, queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Quero começar pedindo que você se inscreva no canal, aqui embaixo. Inscreva-se e marque o sininho para você receber as notificações. Nós estamos fazendo um trabalho que sabemos que é do coração de Deus, pois é um trabalho de alerta ao povo de Deus, nesses dias de coronavírus. E a mensagem que vou levar agora ao coração de vocês é uma mensagem que Deus colocou no meu coração hoje pela manhã. Hoje pela manhã, coloquei a mão sobre a Bíblia, eu e minha esposa, pastora Jossanete, e começamos a orar, pedindo a Deus uma direção do céu, uma palavra santa para levar para o seu povo. E após esta oração, abrimos a Bíblia e Deus nos levou ao livro de 1 Samuel. No capítulo de número 6, se você quiser abrir para acompanhar, eu vou fazer a leitura e vou explicar a história. Já preguei sobre esse assunto, pois tendo já muitos anos de crente, é raro encontrar um assunto na Bíblia que a gente não tenha pregado, mas Deus nos dá uma nova direção a cada dia. E a leitura dessa palavra em 1 Samuel, capítulo de número 6, a partir do versículo 1, diz assim: Havendo, pois, estado a arca do Senhor na terra dos filisteus sete meses, os filisteus chamaram os sacerdotes e os adivinhadores, dizendo: Que faremos nós da arca do Senhor? Fazei-nos saber como a tornaremos a enviar ao seu lugar? Os quais disseram: Se enviardes a arca do Senhor de Israel, não enviareis vazia, porém, sem falta, lhe enviareis uma oferta para a expiação da culpa. Então sereis curados, e se vós fará saber, porque a sua mão se não tirar de vós. Então disseram: Qual é a expiação da culpa que lhes havemos de oferecer? E disseram: Segundo o número dos príncipes dos filisteus, 5 hemorroidas de ouro e 5 ratos de ouro, porquanto a praga é uma mesma sobre todos vós e sobre todos os vossos príncipes. Fazei, pois, umas imagens das vossas hemorroidas e as imagens dos vossos ratos que andam destruindo a terra, e dai glória ao Deus de Israel. Porventura aliviará a sua mão de cima de vós e de cima do vosso Deus e de cima das vossas terras. Porque, pois, endureceste o coração, como os egípcios e Faraó endureceram o coração. Porventura, depois de os haverem tratado tão mal, não os deixaram ir, e eles não se foram. Agora, pois, tomai e fazei-vos um carro novo, e tomai duas vacas que criem sobre as quais não tenha subido o jugo, e atai as vacas ao carro, e levai os seus bezerros depois a elas para casa. Então, tomai a arca do Senhor, e ponha-a sobre o carro, e metei-lhe um cofre ao seu lado, as figuras de ouro que lhes haveis de oferecer em expiação da culpa, e assim a enviareis para que se vá. Aqui nós estamos vendo os filisteus devolvendo a arca da aliança. A arca da aliança que representa a presença de Deus. Um artefato feito de madeira de acácia, coberto de ouro por dentro e por fora. Os filisteus estavam em guerra com o povo de Israel, quando Eli era o sumo sacerdote. E os filhos de Eli, os sacerdotes, Hofni e Finéias, que viviam a vida dissoluta, que usavam até o dinheiro do templo para a prostituição, que enfiavam os garfos na carne e tomavam do povo além do que Deus permitia, ou seja, roubavam o povo de Deus, resolveram levar a Arca da Aliança para o fronte de batalha de Israel contra os filisteus. Vá prestando atenção nessa história, irmãos, porque tem tudo a ver com o coronavírus. Tudo a ver. E eles foram para o campo de batalha, levando a Arca da Aliança, porque todas as vezes que Israel levava a Arca da Aliança para o campo de batalha, Israel saía vencedor, ganhava a guerra. Só que desta vez, quem ia levando a Arca da Aliança, a presença de Deus, era dois sacerdotes, filho do sumo sacerdote Eli, que não tinham compromisso com Deus, que era um crente de fachada, que eram crentes mornos, aquele que Deus vomita, aquele que Deus diz lá em Apocalipse 3, a igreja de Laodiceia: antes tu fosse frio ou quente, porque morno eu vomitar-te-ei da minha boca.
E quando eles chegaram no campo de batalha, no confronto de Israel com os filisteus, eles levaram a arca à frente achando que iam ganhar a guerra. Só que não só perderam a guerra, como perderam suas vidas também. E o seu pai, o sacerdote Eli, o sumo sacerdote, ao saber que seus filhos tinham morrido, ele cai da cadeira e quebra o pescoço e morre também. O que isso vem nos dizer? Vem nos dizer que para caminhar com Deus tem que levar uma vida de santidade na presença do Senhor. Vem nos dizer que Deus não aceita crente de fachada. Deus não aceita crente só crente da boca para fora. Deus diz na sua palavra: este povo me louva com sua boca, mas o seu coração está longe de mim. Oh, aleluia. Depois disso, os filisteus levaram a arca da aliança, a glória de Israel, levaram para eles. E quando chegaram lá, colocaram essa arca da aliança ao lado de Dagom, o deus deles. Na opinião dos príncipes filisteus, eles estavam colocando a arca da aliança, dizendo: com essa arca Israel venceu muitas guerras, e nós agora com Dagom, o nosso deus, um deus de pedra, mas para eles era um deus forte, não era? Nós agora com o nosso deus e com mais essa arca, agora a gente não perde mais nada. Outra mensagem de Deus: você não pode ter um deus e unir o deus de Israel ao seu deus, porque somente ele é Deus absoluto sobre todas as coisas. Tem pessoas que querem adorar a imagem. Imagem de Santa Luzia, de Nossa Senhora, de José, de Maria, de Expedito, de Cosme e Damião. Querem adorar as imagens e querem ter Jesus também. Não, ele não aceita. A palavra de Deus nos diz em 1 Timóteo capítulo 2, versículo 5, há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens. Mas os filisteus pegaram a Arca da Aliança e no seu templo, o templo de Dagom, colocaram a Arca da Aliança do lado de Dagom. Aí o que foi que aconteceu? No dia seguinte chegaram lá, Dagom tinha caído, tinha quebrado o braço. Eles acharam que era uma simples coincidência. Como tem muita gente que quer adorar Jesus e quer adorar as imagens, e as coisas ruins estão acontecendo em suas vidas, e eles acham que é simples coincidência. Pegaram, botaram a imagem lá de novo, remendaram o braço. No dia seguinte foram olhar, Dagom estava com os braços e o pescoço quebrado. E eles não quiseram entender ainda que Deus não habita em tenda de outros deuses. E foi o que aconteceu. Deus castigou os filisteus com tumores malignos, hemorróidas, feridas por todo o corpo. Feriu todos os filisteus, do vassalo ao rei, aos príncipes. Todos ficaram feridos. E depois de estarem muito magoados, feridos, doentes, foi que compreenderam que estavam brincando com Deus de Israel e que não tinha como unir os dois deuses. Você quer unir Jesus com a sua imagenzinha que você tem em casa? Com a sua santinha, como você diz? Com a sua protetora, com o seu protetor? Pois Deus não aceita. Escute, Deus está falando com você. Deus não aceita você dividir a sua adoração com ele, Santa Maria, com ele, São José, com ele, São João, São Pedro, São Paulo, Santo Expedito, com seja lá com que santo for, ele não aceita. Deus quer exclusividade no seu coração, porque só ele, somente ele, deu seu filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Essa mensagem é forte, ela vai de encontro à tua idolatria. E a palavra de Deus diz em Apocalipse: os idólatras não entrarão no reino de Deus, ou seja, irão para o inferno. É duro a si mesmo, porque o castigo de Deus agora sobre a humanidade é um castigo duro. Preste atenção no que eu vou dizer. O lugar onde a fé é mais fria é na região da Europa. Olha onde é que está o maior castigo. É na região da China, onde as pessoas não valorizam a palavra de Deus e querem proibir até a pregação do Evangelho. Olha o castigo que está acontecendo lá. O que é que Deus está fazendo lá? Então os filisteus perceberam que não tinha como adorar a Deus e viver esta vida dupla, esse triângulo entre deuses e eles. E Deus então os castigou severamente. E como essa leitura que eu fiz, eles resolveram oferecer um sacrifício, doando o seu ouro em forma das doenças que tinham castigado ele, os tumores, as hemorróidas e os ratos que estavam consumindo a sua lavoura.
Tudo aquilo que os filisteus tinham colocado nos seus celeiros, nos seus armazéns, agora estava sendo consumido pelos ratos. Você sabe o que é isso? É Jesus dizendo: se você mexer comigo, eu solto o devorador e ele acaba com tudo que você tem. Você fica sem nada, para você saber que eu sou Deus. É desse jeito, irmãos. Não adianta tapar o sol com a peneira, ou fingir que não está assistindo, ou dizer: eu não posso dispensar minha santinha, não posso dispensar o meu santinho. Eu sou devoto desde criança, meus pais eram. As tradições é que têm levado as pessoas pelo caminho errado. Há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens. E com esse coronavírus, Deus está chamando a atenção da humanidade, dizendo: curve-se diante de mim. Agora você vai para casa e vai refletir sobre tudo que você tem feito. Agora chegou a hora da verdade. Agora chegou a hora de meditar em tudo que Deus tem feito. Não tem para onde correr. Ou você se rende, ou morre e vai para o inferno. Ou você reconhece que Deus é Deus, ou vai se dar mal. Aí sabe o que aconteceu depois disso? Os filisteus colocaram um carro de boi virgem, duas vacas virgem, produtivas, leiteiras, para levar a Arca da Aliança, que foi parar na casa de Abinadab, já em território israelense. Só que Abinadab recebeu a Arca da Aliança e também não deu valor. A Arca da Aliança ficou 7 meses com os filisteus, mas ficou mais de 19 anos com Abinadab. E dentre os filhos de Abinadab tinha Aiô e Uzar, que eram seus filhos mais velhos. E essa arca ficou lá, jogada lá, levando poeira, porque tem gente que quer a presença de Deus desprezada dentro de si. Tem gente que quer ter Deus de qualquer jeito. Ah, de qualquer jeito, eu vou viver do mesmo jeito. Abinadab e seus filhos, sua família, estavam com a presença de Deus dentro da sua casa, mas levando de qualquer jeito lá, jogado de um lado lá. Ah, quando eu quiser eu falo com ele, quando eu não quiser. Assim como muitos crentes que querem ser crentes de fachada. Crentes falsos, mentirosos. Existem muitos, inclusive pastores, falsos, falsos profetas, mentirosos, roubando o povo de Deus, enganando o povo de Deus, e acha que Deus não está vendo. Ah, vocês estão enganados, viu? Estão bem enganadinhos. Deus está tratando com todos agora. E aí o que é que acontece? A Arca da Aliança ficou na casa de Abinadab, quase 20 anos. E Davi estava reinando na cidade de Davi, em Jerusalém. E Davi resolve vir buscar a Arca da Aliança. Mas também veio buscar a Arca da Aliança de uma forma errada. Davi veio buscar a Arca da Aliança num carro de boi novo, com bois virgens que nunca tinham transportado nada, achando que essa era a maneira ideal. Só que quando Davi chegou na casa de Abinadab, Abinadab recebeu Davi com honras, mas não recebeu a Arca da Aliança com honras. Recebeu a Davi, recebeu o seu exército, o rei de Israel, veio à minha casa buscar a Arca da Aliança. E Abinadab, para querer mostrar para Davi o zelo que ele tinha para com a arca, manda seus filhos, Aiô, conduzindo o boi na frente, e Uzá atrás. E Davi, com seu exército, ia levando a Arca da Aliança naquele carro de boi virgem. Vai prestando atenção. Naquele carro de boi virgem, achando que estava tudo certo, porque o carro de boi era virgem, nunca tinha transportado nada. Só que na altura desta viagem, o carro de boi passa por cima de uma pedra e a Arca da Aliança balança, e Uzá vai tentar segurar a Arca da Aliança. E Deus abre uma rotura no seu coração. A palavra de Deus diz que Deus abriu um rombo no coração dele, para mostrar o coração falso dele. Deus estava dizendo para Davi: você, agora que está na presença do rei, está querendo fingir que tem zelo por mim, que zela pela minha obra, pois eu te matarei deste jeito. E ele morreu com um rombo no coração. E Davi teve medo. Davi disse: opa, algo está errado. Deus matou esse homem. Alguma coisa estamos fazendo aqui que não está certo. Davi olha para as margens da estrada e lá está a casa de Obed-Edom. Davi resolve ir lá e pedir a Obed-Edom que guardasse a arca na sua casa, que posteriormente ele vinha buscar. Obed-Edom, homem santo, recebeu a presença de Deus, louvando, adorando a Deus, agradecendo a Deus a felicidade de ter a Arca da Aliança em sua casa. E Davi deixou lá com Obed-Edom e voltou a Jerusalém. E durante aqueles dias, Davi mandou que os seus sacerdotes se consagrassem durante 3 meses,
consagrassem-se a Deus. O que é consagrar-se a Deus? É reservar-se somente para Deus. É procurar não pecar. É procurar se santificar. É procurar purificar a sua carne para estar apto a viver as grandezas de Deus na sua vida. E assim foi feito. Após 3 meses, olha, a Arca da Aliança ficou 7 meses na casa dos filisteus, ao lado do Deus Dagon dele, derrubou o Deus, quebrou o Deus deles, causou doenças, feridas, hemorroidas, não deu certo para eles. Veio para a casa de Abinadab e ficou 19 anos, não deu certo, trouxe morte para a casa de Abinadab, seu filho Uzá morreu. Você sabe o que é isso? Quem quer conduzir Deus na sua vida de qualquer jeito, vai morrer, porque Deus não divide a glória dele com ninguém. Oh, aleluia! Louvado seja o nome de Jesus. Mas na casa de Abinadab, a Arca da Aliança ficou só 3 meses. E Abinadab prosperou tanto em suas cabras, suas ovelhas, seu gado, na sua lavoura, que a notícia chegou ao rei Davi. Muito prospera Abinadab nesses 3 meses que está com a arca. E Davi então pegou os sacerdotes e foram buscar a arca lá. Agora não mais num carro de boi. Agora a Arca da Aliança seria trazida, conduzida pelos sacerdotes. Tinha mastros de ouro, de madeira coberto com ouro, que eram enfiados nas argolas do lado da arca e era trazido no ombro. Você sabe o que isso quer dizer? Deus quer dizer assim: você conduz a minha presença com sacrifício, rejeitando o pecado, rejeitando o mundo, sendo inimigo do mundo, porque quem é amigo do mundo não pode ser amigo de Deus. Deus estava dando recado a Davi, e Davi só assim conseguiu entrar em Jerusalém, festejando alegre, feliz com os seus homens, com seu exército e com os seus sacerdotes, os sacerdotes de Deus trazendo a Arca da Aliança nos ombros. E Davi festejava, chegando em Jerusalém, cheio de alegria. Mas Mical, filho do rei Saul, que tinha sido dado em casamento a Davi quando ele derrotou Golias, do sopé do palácio, do primeiro andar do palácio, olhava para baixo e viu Davi, que não estava mais com as vestes reais, que não estava mais com a coroa de rei, nem com o cetro, nem com as sandálias reais. Ele agora vinha vestido como um comum, festejando, gritando, pulando de alegria, agradecendo a Deus, porque tinha lhe permitido trazer ele até Jerusalém. E a palavra de Deus vem dizer que Davi entrou na sua casa para abençoar a sua casa. E Mical o desprezou em seu coração. E Mical foi ao encontro dele e disse: como é que pode você, um rei, misturado com essa gentinha? Que coisa feia, você vestido como um vassalo. Humilhou Davi. E Davi disse para ela: Mical, sabe por que Deus tirou o reinado de Israel do seu pai e deu para mim? É porque eu sou humilde. É porque eu tenho um chamado para ser humilde. Característica de todo crente: ser humilde, ser manso, ser amoroso com seus irmãos, não querer ser superior a ninguém, porque superior é só Deus, só a Ele devemos dar glória e honra. E por causa disso, Mical morreu numa gruta isolada e sem ter a sua madre aberta, morreu sem ser mãe, que era o grande desejo da vida dela. Davi teve filhos com todas as mulheres dele. Naquela época era permitido os reis ter várias mulheres, mas com Mical ele não teve nenhum filho. Deus disse: de você não quero nem herança. Deus, de crente falso, mentiroso, Deus não quer nem herança, quanto mais oração. Então, nesta época de coronavírus, temos que meditar naquilo que estamos fazendo para evitarmos o castigo de Deus sobre nossas vidas. A hora é de oração, é de consagração, é de pedir a Deus, é de clamar a Deus, é de dizer: Deus, tem misericórdia de nós, perdoa os nossos pecados, nos ensina, Pai, a sermos crentes de verdade, nos ensina, Pai, a fazermos aquilo que te agrada, e Deus se agradará de nós. Essa palavra é de Deus para o seu coração. E olha, Deus não se deixa blasfemar. Aquilo que o homem plantar, certamente colherá. Nesses últimos anos, os carnavais vêm zombando de Deus, colocando Satanás na avenida do Sapucaí, Satanás matando Jesus, judiando de Jesus, prendendo Jesus, humilhando Jesus, o demônio reinando naquela passarela de pecados, milhares de pessoas indo para aquela festa nojenta, aquela festa que Deus abomina, que Deus odeia. Eu tenho certeza que muitos que foram àquela avenida vão morrer de coronavírus. Muitos que foram ali ver aquilo, arte. Arte
zombar de Deus, condenar o país a pagar o preço por aquilo que eles estão fazendo, chamam isso de arte? Arte? Colocar um homem nu, pelado, para ser tocado pelas crianças inocentes? Deus diz, o escândalo há, mas ai de quem por ele vier. Arte? Pessoas em cima de um palco, cheirando a bunda um do outro, dizendo que é teatro, que é arte. Só se for arte do quinto dos infernos, arte dos demônios, porque não tem parte nenhuma com Deus, e o povo de Deus fica olhando essas coisas e admirando, e ficando distante de Deus, e Deus tomando nojo. Deus está enojado. Deus está irado com este mundo pecaminoso. Por isso que ele colocou no mundo inteiro esse castigo, para que todos vejam quem é ele. E quer saber qual é o antídoto? Qual é o remédio, a vacina? Escute, é o arrependimento. É clamar e pedir perdão a Deus. Vocês viram como morreram os carnavalescos? Que blasfemaram de Deus, Joãozinho 30 e outros mais? Foi o que aconteceu com eles? Vocês viram o que aconteceram com os artistas, famosos artistas, entre aspas, porque isso não é arte coisa nenhuma? Os atores e atrizes que contracenavam cenas de filmes pornô morreram de câncer em seus órgãos genitais. Deus, Deus, tem misericórdia do teu povo. O povo de Deus é salvo, é remido. O povo de Deus é agraciado com o perdão do Senhor. Vamos fazer uma oração? Vamos pedir a Deus misericórdia. Vamos dizer para Deus olhar para nós que somos o seu povo na terra que clama. E tem uma coisa, o castigo não é maior porque tem crentes, mulheres e homens de oração, com vidas consagradas a Deus, clamando, pedindo a Deus pela misericórdia dele. Senão seria muito pior ainda. Mas nós vamos orar agora. Maravilhoso Pai, Santo Deus. Deus, olha para nós com um olhar misericordioso. Olha para teu povo, Deus, que habita esta terra. Hoje nós queremos dizer, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Tem misericórdia do teu povo que guarda a tua palavra no coração. Tem misericórdia do teu povo, meu Deus, que fala o teu nome a todos sem temer. O teu povo que se identifica, Deus, a tua palavra diz que por amor a ti somos entregues à morte todo dia. Morremos todo dia para o pecado, por amor a ti renunciamos o pecado para termos, Senhor, a comunhão com teu Santo Espírito, Deus. Pai, olha, Senhor, para este povo. Nós estamos como Moisés no deserto, clamando e dizendo, conduz-nos, Senhor. Vai à frente derrotando os nossos inimigos. Deus, manda a cura desse coronavírus. Tantas vidas ceifadas, tantas pessoas morrendo. Pai querido, Deus amado, atende a oração do teu povo na terra, clamando, pedindo, implorando, Senhor, pela tua misericórdia. Pedindo, Senhor, para que o Senhor olhe para nós com um olhar, Senhor, de amor. É o que nós te pedimos, Pai. Olha para nós com um olhar de amor, com um olhar de misericórdia. Salva o teu povo nesta terra. Reveste o teu povo com teu poder nesta terra. Livra o teu povo das desgraças, dessa peste, de todas as coisas ruins que têm acontecido na vida. Por isso que eu te peço, meu Deus, assim como Ezequias orou e pediu a tua misericórdia, nós estamos orando e pedindo, assim como Josafá orou e pediu a tua intervenção. Nós estamos pedindo hoje, Deus, estamos pedindo e querendo ouvir a tua voz, dizendo, não te assustes, não tenha medo, porque essa peleja não é tua, é minha. Eu pelejarei por vós. Peleja por nós, Deus. Abençoa nossas vidas e nos guarda. E eu quero pedir, Deus, a tua bênção sobre nós, sobre teu povo na terra. Autoridade para falar do teu amor, do teu carinho, da tua misericórdia. Deus, eu te peço no nome de Jesus, abençoa e guarda o teu povo, Senhor. Livra-nos, Pai, de todo mal, de todo perigo. É o que eu te peço e te agradeço no nome santo do Senhor Jesus Cristo. Amém. Glórias a Deus. Amados, inscreva-se no canal do Pastor Chico Chagas. Este canal que não tem outra finalidade a não ser levar a palavra santa do Senhor aos corações. Inscreva-se. Compartilhe esta mensagem. Faça ela chegar ao maior número de pessoas. Aqui embaixo você se inscreve e marca o sininho para receber as notificações. Nós estamos
diariamente com muitas mensagens, muitos programas na Rádio e TV Pão da Vida, nas redes sociais, pregando a palavra de Deus, clamando ao Senhor por você e por sua família. Nos ajude a fazer a obra de Deus, inscreva-se no canal e compartilhe com todos os seus contatos. Mande para todos os seus contatos do WhatsApp, quem quiser receber, receba, e quem não quiser, seja condenado. Jesus Cristo disse: ide e pregai o evangelho a toda criatura, quem crê e for batizado será salvo, quem não crê e não for batizado já está condenado. Então quem quiser ser condenado, seja, mas você fez a sua parte de servo de Deus, de serva de Deus, compartilhando a palavra de Deus a todos os corações. Mande para as pessoas, em nome de Jesus. Fiquem na paz do Senhor. Amém. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.